this way forever. Tyra Miss Jackson. Granada de fumaça. Granada de fumaça. Eu acho que é só dois ou é só um. Cara, não tô entendendo essa marcação não, cara. Tu é meio... Caraca, falaram... O Fury é meio. Não sei o quê. Ele é melhor no meio. Não, o Fury é meio, cara. Comigo. Boa. Tu é meio. Granada de fumaça. Arma aí, tem uma arma lá na varanda, tem cara. Um meio. Cara de ferrugem. Ah, filha da mãe, cara. Varanda invertida. Voltou pra base lá. Tá no meio, lá na base. De barra, tô aqui no meio, tô aqui no meio. Boa. Fica no B, fica no B. 29 do Shark na base. Porra, eu acertei esse cara, viu? Só voando na base. Boa, tá mulher. Fazendo lá na base dos caras. Toda hora ele já tava lá, cara. Já, tá, tu nasceu lá então, né? Tu não viu não? Tô nascendo bugado. Ruxa aí, não, Fúria, volta, volta. Quem tá ouvindo? Quem tá ouvindo? Chiu. Fica um A e um B. Meu. Missão completa. Boa. Global Risk venceram. Caralho. O cara que me chama é de hacker. Eu que recrutei, bateu. Fica ao meio. É hora de agitar. Mito, não ruxa afundar com o Yuri não, cara. Olha, eu já ia pro lado. Marca o meio, cara. Ô, Mito, é. Eu chamo o viado, eu vou responder. Duas granadas. Ah, eu no respondo. B. Três granadas. Não granada ninguém. De fumaça. Uma granada no meio. Morri. Tacando flash aí, cara. Duas casas grandes, cara. Granada de fumaça. Subiu as casas. Tacando flash. Granada aí, de fumaça. É a bomba. É um na entrada do portão. Alguém mesmo, plantou a bomba. Tem um, tá, vai tem um aí, Yuri. Tacando flash aí, caralho. É, aí. Cheguei, caralho. Quando é no... Olha o cara, olha o cara. Missão falhada. Blacklist venceram. Cara, defecou um HS em mim, quem viu? Eu vi. Vai. Quem cara, vamos jogar, cara. Para de falar, vocês falam muito, não joga porra nenhuma. Granada de fumaça. 0/4 é aqui de novo. Granada de fumaça. Quando o arco não vem, só tomar aqui uma vermelha de mortes. Granada de fumaça. É aqui de novo. É aqui de novo. Tem um na varanda. Pô. Cegão. Tacando flash aí, cara. Eita, o Fury jogou outro flash na minha cara. Não, eu joguei na porta do peguei um varanda invertido. Pegou você? Tacando flash aí, caralho. Deve ter aqui ainda. Tem ali, né, papai? Ah, 81 dele, 81 dele. Tem dois aqui. Ouvi dois. Ah, meu Deus, 40, cara. Entrega não. Entrou um. Boa. Só entrou um. Já peguei. Dois águas. Olha a bomba. Dá cara não. Segura mais, tenta pescar. Boa. Tô olha cego. Tá tacando flash aí, caralho. Passou um base deles, hein. Voltou pra base. Se ele brotar ali, ele vai tomar um teco que não vai nem ver mira. Marca pra ele não voltar. Ah, aí, na cara. Base, cara. Falei. Missão completa. Global Risk venceu. Eu sou ex. Na moral, troca o meio aí, cara. O porra deixa do eu ficar não fala. Vai fundo lá. Cara, não. Passou dois. Eu tomei. Granada de fumaça. O cara me pegou o corte, tomou um shot. Dois fundo A. Cara, o cara falou, tá geral B. Tá bom, aí eu fui cara, pra quê? Tacando flash aí, não, cara. Granada de fumaça. Tô varando aqui. Tô na base deles ainda. Lá na base, lá na janelinha. Tem ninguém no fundo A, não. Mas passou. Talvez tenha voltado. Tá atrás daquela caixa. Oi, ui. Ó. Fica mais um B aqui, galera. Eu caio pra ele, bebê. Se precisar. Cara, fala essa pra ele. Granada de fumaça. Tá aí ao pão. Vamos B. Quantos? Ponte, um só. Vou tá ponte avançando, desceu meio. Dois. Desceu meio, olha meio. Bomba! Tacando flash aí, caralho. Olha meio. Eu tô aqui no meio, cara. Não, a pestana tá meio, cara. Deixa que eu olho o B. Ah lá, tô pro B, tô pro B. Tem outro. Foi pro B? Tacando flash aí, caralho. São completa. Oh, eu fiz isso aqui, ele atrás de mim. Olha lá, eu lembro que pesca aí. Esse cara é bom, hein. Ok, missions. Eu sei. Granada de fumaça!
De caralho, de fumaça, de fumaça! Tá flash, aí, caralho. Fundo A tem 3 ou 2 ou meio, ou 42. Manda, não vi meio. Ó, não dá pra me enxergar. Não dá pra me enxergar a varanda. Tem 4 fundo A. Ah tá, tô olhando agora a varanda. Fica meio, fica meio. Ainda não vi ninguém varando. Boa. Ah, esse cara é muito trouxa. Mas muito. Ah, esse cara ganha na Copa Fofão mesmo, cara? Não acredito, cara. Ganharam. Ele joga bem, deles, fundo A, fundo A. Foi com esse time que eles ganharam? Presta atenção aí, presta atenção aí, ó. Quem tá no meio. Dois deixa, fundo A, dois deixa fundo ruxar A. Não, ó. É. 42. Ele não passa aqui, não. Ah, como é que esse cara veio mirado em mim, cara? Eu em cima. Ó, olha o meio. Ah, ele veio mirado em mim também. Olha a bola. Vai lá no fundo, fundo. Já passou, Iago. Não passou, não passou. Pô, missão falhada, blacklist venceram. Para de ficar, ô, Iago, moleque já falou eu, cara. Porra, jogando bola, é? Ah, vai dar. Beleza, vamos lá, sem afobação. Granada de fumaça. Granada de fumaça! Eita porra, 6 de HP, 3 granadas nos pés. Cara, passou um tiro aqui. Passou uma merda. Onde você tá então? Olha a bomba! Eu recuei, tô pra janela agora. Vou dar caralho no meio não. Você tá querendo flash aí, caralho? Vamos rushar B. Ah não, foi tu que jogou flash. Eu tô nem maluco. Dá cara não, dá cara não. Pegou um, boa. Peguei um varanda, peguei um varanda. Tô só a merda, viu? Tem um no de baixo. No... Atacando o flash aí, caralho. Olha a bomba! Pronto. Deus, gente, é viado. Bora, Yuri, bora. Atacando o flash onde? Aí, caralho. Deu na base, quero fundo ver vocês entregarem. Quero ver fundo vocês entregarem o round. Já rushou, já rushou. Fundo A, já rushou fundo A. C4 comigo. Ele te matar, não passou ainda, não passou ainda, Leão. C4, cara, C4 tá com fúria. Tenta pegar direita, mira o mapa direita, Leão. Ele não vai aparecer todo. Vira nesse meio aí, isso, mira aí. Eu vou matar ele primeiro que tu. Dá cara não, marca C4. Eu vou só marcar pra ele não dar a volta. Ó o Vinicius aí, ó. Olha, matou, ganhou. Ó, oh, filho da puta. Não, Leão, tira a mira daí, mira o meio. Entendi, Yuri, deixa o cara jogar, Yuri. Tu é narrador de futebol? Cala a boca, cara, tu não sabe de nada. Faz deles. Menos 80 dele, passou, por aqui. Passou meio. Se ele passar pro alho, vai ficar frito. Ele tá meio, eu vou dar a cara não. Missão completa, boa, os que venceram. Vou dar bem um kill mesmo pra tá, ele. Tá, arma aqui de merda do Yuri. Chora não, filho. É hora de agitar. Ai, na moral, esse cara ganhou mesmo, velho. Eu tô acreditando também não. Nem eu tô acreditando. Granada de fumaça, fumaça. Ah, cara, que eles mataram. Foi o clã que ganhou, né, cara? Foi o clã, foram eles? É. Eles vão rushar. Ah, meu Deus. Tem B, tinha 3 B. Só tinha esse AK, só que não, e o Sharkzão, no time. Tá, não tô chegando nunca. Tá tendo tiro aqui no B, viu? Duas baletas no B, três. Dá umas rajadas aqui no B. Ai, um varanda, um varanda. Eu acho. É, um varanda, um varanda. O AK. Qual AK? Caralho! Onde? Onde? No meio. Duas varandas. Meu Deus! Valeu, Yuri. Dentro do bomb. Dois. Um de baixo e um de AK. Vai pular na janela, amigo. Meu Deus. Ah, tu avisou na hora que o cara me acertou o tiro. Tá cachorros aí, né? Dois na janela. Peraí. Missão falhada. Blacklist venceram. Tá gravando, Léo? EJ. Bora três lá pro A, três pro A logo. Ah? Ei, mais dois, dois, aí. Ei, mais dois. Pra lá. Eu vou. Fica o Yuri no meio lá, Yuri. Yuri fica meio lá, marcando. Bota o mito pro fundo. Tá um mito no teu fundo. Ô, oh, tá um mito no fundo. Ah, qual é? Tô marcando onde? Puxa também no olha, fundo lá. Beleza, vamos lá. Pra eles não... Tá tudo no chão, hein. Vai rushar lá? Tá tendo flash aí, caralho. Os caras não rushar. Tem um aqui, hein? Tá bonito. O A dominado. Pronto. Tô comendo estranho de alumínio. Granada de fumaça! O A já tá dominado. Tá tudo dominado. Tem um meio.
Tem um meio. Dois meio. Dois meio, viu, Yuri? Granada de fumaça! Dois porta meio. Granada de fumaça! Olha a bomba! Dois porta meio. Agora tá pelo flash aí, caralho. Tá aqui no fundo, hein? Tem um varanda. Planta aberta, planta aberta. Tem um varanda, Planta aberta, C4 no fundo aqui, como é que você vai plantar? Isso que eu ia falar. Ai, vocês invocaram duas vezes, vocês são malucos. Tá pelo flash aí, caralho. Granada de fumaça! Tá flash. Joga na smokelet. Atacando o flash, passou janela. Caralho, eu pego nada, velho. Tem janela. É de barra. Yuri. Olha a bola. Varanda. Por que tu ficou parado, Yuri? 93. Joga a granada lá na janela. Tem um varanda. Joga a granada na janela, tá com 7 ele. Missão falhada. Global Risk venceram. Valeu. Boa. Vamos ver. Não, calma, cara. Vamos pescar. Beleza, vamos lá. Granada de fumaça. Atacando o flash aí, caralho. É um meio. Boa, Yuri. Nice. Granada de fumaça! Olha, John aqui. Granada de fumaça! Morri! Tô enxergando. Atacando o flash aí, caralho. Olha a bomba! Vai, planta aí que eu tô olhando. Janel tem. Granada de fumaça! Ai, não vai voltar nele. Não. Só mira a janela. Ele não vai voltar. Tá bem, a bomba foi plantada na área A. Sobe na casa, caralho. Sem ele não tá na janela não, cara. Varanda. Já passou varanda. Varanda. É maluco de sair. Missão completa. Blacklist venceram. Minha deserta vai acabar amanhã. Não, depois de amanhã. Beleza, vamos lá! Quem? Perguntou. Tira, mulher. Eu acho que o Leandro tá 0/2. Tá querendo flash, aí, granada caralho. De fumaça! Que é novidade. Ele sempre fica isso. Granada de fumaça! Que isso, fala que o Leandro é o bicho que ele lá. Caralho. O cara é chato de jogar. Eu acho que o Leandro e o Novak tá 0/2. Bom, cara. Granada de fumaça! Tá aqui dentro do nosso bairro. Olha a bomba! Olha, ah não. Tá caindo flash aí, caralho. Olha a bomba! Ah! Vou ter que deixar de trocar real. Caramba! Só cara! Tá enxergando, moleque? Dele. O cara tá de VIP já, hein, viado? Tá não. Costa, né? Missão falhada. Global Risk venceram. Caralho, tava varando tudo lá, velho. Beleza, vamos lá. Granada de fumaça. Bora. Ah, foi mal. Granada de fumaça. Aí, caralho. Granada de fumaça. 10 smoke no mesmo lugar. Só ele que vai enxergar, talvez. Tô olhando o meio. Deixa eu meio, rusha. Olha, tu chegou nada. Tá pelo flash aí, caralho. Nossa, tá pelo flash aí, caralho. A bomba foi plantada na área B. Granada de fumaça! Ponte. Já entrou numa porta aí, porta. Filha, segura. Sai de mim. Dois portão. Ah. Completa, Blacklist venceram. Ali o CD lá não. Agora eu pego um. Beleza, vamos lá. A mulher chegou. Granada de fumaça. Granada de fumaça. Flash aí, caralho. Sempre ele para de fazer. Flash aí, caralho. Do nada. Atacando o flash aí, caralho. Tô flechado. Olha
Olha a bomba! Engraçado, cara. Joga, né? Tudo B. 3B. Caralho, 87. Ah, cara, vem A, tá livre. A C4, boa, Yuri. Aí tem um aí, tem dois no B. Granada de fumaça! E aí, vai, Yuri. Pega a catu. Tô no fundo A. Tem na parte de cima da base. Parte de cima da base. 41 do réu, Léo. Não, pode chegar C4, pega C4. Tá na parte de cima da base. Agora deve estar no portão. Na base, fica ligado, hein. Deixa ele jogar. Hey, wake up. User was moved to your channel. Tô direito, 40 dele. Fala aí, Matheus. E aí, Fúria, beleza? Calma aí, cala a boca. Pera aí, versão beta, rapidinho, crê. Aham, pode pá. 41, Léo. Então, beta, mano. Lendo aí, tá? Lendo? Jogar. Estão gravando. Puta cabeça. Tá ouvindo fácil pra mim. A bomba se encontra na área, missão completa. Boa! Blacklist venceram. Mito. Tá gravando, né? E aí, crime? Como é que vai? E aí, beleza? Tudo bom? Beleza, vamos lá. Granada de fumaça. Tá certo. Toda hora bota a cara aí, ó. Tacando flash aí, caralho. Boa ali. Tacando flash aí, caralho. Cara, tem um varanda. Granada de fumaça. Tacando flash aí, caralho. Tacando flash aí, caralho. Boa, tem um varanda. Boa, me serve. Olha a bomba. Tudo bem. Três caixas. Planta no pé que eu garanto o round. Mas como que eu vou invadir o ponto, cara? Ah, só é matar ele. Fácil, né, não? Missão completa. Boa. Blacklist venceram. Olha a bomba! Caralho, meu frete! A bomba se encontra na área A. Então, 1/5. O Leno surgiu do 0/... Granada de fumaça! Oca! Granada de fumaça! Flecha aí, caralho. Bora. Tacando flash aí, caralho. Cai. Freire, cara. Vem. Ah, não. Tacando flash aí, caralho. Tá pegando 3 rounds aí. Morri. Olha a bomba. Só é o Freeze começar a matar aí. Que legal. Boa. Caralho, esse cara. Granada de fumaça. Caralho, velho. Grava. Mais um. Põe um pra janela. Ele já fala. Calma aí, cara, rapidão. Na moral. Põe janela. Olha a bomba. Lá do A. Pega a cara. Calma que me ensinou. Ai, mano, caralho, vai se ferrar. Tem um lá embaixo da base e na varanda. Varanda. Filho. Missão falhada. Eles venceram. Beleza, vamos agora lá. Vamos matar esse cara varado. Granada de fumaça. Fala aí. Granada de fumaça. Tá tacando flash aí, caralho. Granada de fumaça. Ei, hein? Tá tomando com o portão, tem dois. Tá tendo flash aí, caralho. Peguei. Olha a bomba! Tá tendo flash aí, caralho. Vai ter quatro lá. Filha da preta, toma! Meio.
Boa! Também vai com as costas, olha as costas aí, ele vai ficar nas costas, ele tá nas costas. A bomba se encontra na área B. Tá nas costas, ele tá nas costas. Tá lá, tá lá. Já levaram ele vermelho. Morri! Boa! Por que pariu? Melhor jogador.